Ho, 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 ho! Feliz Natal! Papai Noel do Cacau Show, instalado no Shopping das Flores, que está dando a sua palavra. Um Feliz Natal começa na decoração e termina num grande abraço em família. Abraço esses com os panetones da Cacau Show. Panetones com deliciosos, panetones de todos os sabores, para todas as idades. O Papai Noel sempre está provando a textura macia e o recheio cremoso de um panetone da Cacau Show. Panetones esses que é delicioso. Na Cacau Show vocês encontram tudo que é maravilhoso e gostoso.